sal a gosto, um salzinho a gosto, uma cebola a gosto. Corante a gosto. Corta, né? Um tomate a gosto. Dá uma mexidinha, agora vem o frango. Frango batido no liquidificador. Desfiado. Frango desfiado. Agora é só misturar. Não, mais coisa. Agora vem azeitona. Agora milho e milho. Uma pimentinha para dar um gostinho. Agora uma batata. Um pouco de extrato. Creme de leite. Presunto e queijo. Três ovos agora de trigo. Maisena. 2 colheres de maisena. Maisena. Farinha. 2 xícaras de farinha. Caldo de frango. Leite. Pra não forçar tanto o liquidificador. Agora colocar para refazer o recheio. Mas só um pouco, porque isso aqui não vai dar não.